E olha só que lareira linda, gente, que eu fiz e coloquei lá no canal. Entra lá, acompanha o passo a passo desse vídeo e faça também para estar decorando a casa de vocês agora para o Natal. E não precisa jogar fora depois no Natal, pode estar usando na casa como uma decoração. Então entra lá, gente, acompanha e faça a sua também e deixe sua casa mais linda ainda nessa data muito importante. Não esqueçam de quem não é inscrito ainda, se inscreva lá e vem fazer parte da nossa família e acompanhar todos os vídeos que eu estou colocando lá no canal.